Steven Tapes, na sexta-feira, 8 de janeiro, o assessor do deputado José Nunes, do PTRS, para tratar de assuntos de interesse da comunidade. O assessor, acompanhado do vereador Dídio, também do PT, visitou a agência do Banrisul, a agência do INSS e a obra de reforma do Instituto Estadual de Educação Coronel Patrício Vieira Rodrigues. Nós vamos levar aqui de Tapes esse comprometimento da direção do banco e que foi reafirmado aqui pela gerência local das questões estarem prontas no final de fevereiro e início de março. Estão atendendo precariamente uma dificuldade não só da comunidade de Tapes, mas também dos servidores que estão aqui trabalhando num sistema muito precário. Então, a ideia é que a gente continue monitorando que as obras sejam terminadas no prazo ideal, sabendo que Tapes é uma cidade turística e que está sendo impactada por essa questão do banco, mas nós estamos aqui numa ideia de poder ver se a obra realmente está fluindo e quais são as dificuldades e o que nós podemos lá em Porto Alegre, junto com o deputado, junto com o gabinete, estarmos tentando, junto com o banco, solucionar esse problema.